Colega corretor de imóveis, o Cresce São Paulo abriu mais um canal de comunicação. Ele é chamado de Fala Corretor. Faça uma pergunta, pegue o seu telefone celular, uma filmadora, uma máquina fotográfica e faça um filme e mande aqui para o Cresce através de e-mail que nós vamos responder através da TV Cresce a sua pergunta. E o e-mail tem que ser encaminhado para o seguinte endereço eletrônico, tv@crescesp.gov.br tv@crescesp.gov.br. Mande a sua dúvida e nós vamos ter o maior prazer em respondê-la. Um abraço.